Nós vos adoramos, ó Deus, que vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz que viste no mundo. Mãe e filho se encontram, se abraçam em meio à dor insuportável. Eles se partilham até a cruz, até o fim. Sem palavras, a dor nos leva a compartilhar esse momento sofrido. Expresso no rosto de amor. Quão grande é a dor de Maria ao ver o filho que gerou na carne. Assim também é grande a dor de Jesus ao ver sua mãe sofrendo tanto. A dor de Maria espelha as mães que sofrem ao ver seus filhos nos hospitais, nas penitenciárias, no mundo das drogas. Peçamos a Maria que dê força a todas as mães que sofrem com seus filhos. São muitas as feridas que sangram na vida.
Peçamos a Deus que ilumine os poderes públicos para que vejam e curem as chagas do povo brasileiro. Sangue de Jesus foi derramado para a remissão dos nossos pecados. Esta sexta-feira, adorando o Cristo, reconheçamos também a remissão dos nossos pecados. Queremos pedir perdão dos nossos pecados. Queremos ser restaurados pela graça do Senhor que nos concede. Olhamos para Jesus,
também com nossos sofrimentos, com as coisas que temos a carregar. Em Jesus colocamos nossa vida, colocamos nossas famílias, colocamos os enfermos. Esse tempo de pandemia, os que estão infectados na Covid-19, os profissionais de saúde, os que cuidam dos enfermos, cada pessoa de diversas formas se dedica e se doa todo isso em favor da vida, para salvar a vida, por amor da vida. Nós nos adoramos ao Cristo e nos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes ao mundo. Às vésperas do sábado, José de Arimateia foi a Pilatos e pediu o corpo de Jesus. Com a permissão da autoridade romana, comprou o lençol de linho, desceu o corpo da cruz e o enrolou no lençol. Maria, a mãe de Jesus, recebeu seu filho nos braços. O corpo de Jesus é descido da cruz e encontra a
que o acolhe pela última vez. A presença das mulheres até o fim contrasta com a atitude medrosa dos discípulos. Do começo alegre na Galileia até o final doloroso, elas o acompanham. Lembremos as mães e os pais que recebem nos braços os filhos mortos pelo descaso na saúde pública ou vítimas da violência. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Neste momento, a imagem do Cristo morto vai percorrer também os nossos corredores. Acompanhar a fé neste momento.
Ajudai-nos a abraçar o amor, para que possamos encontrar o brilho da vossa ressurreição. Vós que reis e reinais para sempre. Amém. Estamos por concluir este momento de Via Sacra. Mais proximamente para poder orar, curar Cristo, poderá também fazer. Só que mesmo quando nesse tempo de pandemia, então não podemos tocar, não podemos beijar, são cartas muito comuns para nós, mas nesse tempo precisam ser evitadas. Você passa próximo, depois pode ser retirado. Você tem a liberdade de poder providenciar, mas com esses cuidados, para assim ter segurança também de saúde para todos. Estamos na sexta-feira da paixão, Cristo que morre, que é sepultado, desce a região dos mortos. E assim vamos iniciar o fim desse dia, o dia de sábado, e amanhã então os convido para que nos encontrarmos às 19 horas para a vigília pascal. Iniciarmos assim a celebração desse Cristo que morre, mas Cristo que vence a morte com a sua ressurreição. Amanhã então, 19 horas. Somente vigília pascal. E no domingo, as missas de Páscoa. Domingo da ressurreição, primeira missa do dia, 6 horas da manhã, a missa da aurora. E ainda as missas de 7:30, 9 horas, 5 da tarde e 7 da manhã. Os horários não já vão mais no domingo, mas ainda a missa das 6 horas da manhã. Na sexta-feira santa, nós somos chamados para nos unir em oferta com os lugares santos, os lugares onde viveu Jesus, da igreja para isso. Se quiser fazer a sua oferta também nesse dia, saindo, as cantinas estão próximas das portas. Que graça que nós vivemos nesta noite, sexta-feira santa, acompanhando esses passos de Jesus. Tenha sido oportunidade de tomarmos consciência do quanto somos preciosos para Deus. Temos pecados, somos frágeis, mas cura muito para nós. Ele vem gratuitamente ao encontro de cada um de nós. Na cruz tomou os pecados de todos nós. Queremos ver a vida que recebemos, Senhor, de nossas vidas. Conceda-se a bênção, e depois então no silêncio, permanecemos. Se quiser passar por aqui, estas elas que vocês sabem, vocês podem levar também com vocês. O Senhor esteja conosco. E Ele está no meio de nós. A vós que ouvimos nesta sexta-feira da paixão, tenho que ir a minha sábado, possa receber a bênção do nosso Deus, Deus da vida, Deus da ressurreição. Deus que é Pai, e Filho, e Espírito Santo. Amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Ajudando-nos nesta celebração da Via Sacra. Obrigado a todos os cantos, todos os voluntários, ministros, os nossos leitores, e obrigado a todos.